Aí tá o artista, ó, galera. Então você vem pra cá, ele cobra um valor, né, que você vai combinar com ele e faz as suas fotos. Muito bacana aí, pra levar aquela lembrança aqui da Ilha Santo Aleixo. E ele vai tirar foto em todo lugar. Olha onde ele tá agora. O rapaz é um artista, viu? Então as melhores fotos aqui da ilha é com ele. Então, galera, vindo pra cá, venha tirar aquela foto show de bola. E depois partiu, vamos fazer um mergulho ali, né? Pra ver os peixinhos. Vamos nessa. Ok. E vamos embora fazer aquele mergulho massa. Assim que a gente consegue ver alguns peixinhos, ver como é que dá a visibilidade da água. Então, galera, depois de fazer aquela filmagem, né? A água não estava muito boa, tá um pouco mexida, né? Porque tá chovendo muito. E outra, lembrando aqui o que o Ian falou aqui para mim quase agora, que a gente tá no inverno, né, galera? Olha como é o inverno aqui do Nordeste. É diferenciado, papai. O solzão forte, hã? Aí vamos que vamos. E agora retornando, né, galera? Retornando ao nosso restaurante. Indo por aqui, já é bem pertinho. Bom, galera, como vocês podem ver aqui, ó, é os restaurantes, que é onde faz a nossa comida, né? Esse, aquele outro lá. As barraquinhas aí, ó, só pra distribuir a bebida e a comida sair por aqui. Porque não pode construir nada na ilha, né? E aqui, pessoal, tá o passeio de jet ski, ó, que eu fiz o passeio, vou colocar aí pra vocês no próximo vídeo com essa turma aqui, show de bola. E aí, pai, tamo junto. Partiu pegar aquele almoço agora aqui na ilha e depois pegar nossa embarcação que tá ali na frente e retornar pra o continente, né? Partiu. E a melhor hora, né, galera? É a refeição, ó, peixinho. E aí, galera, depois de bater aquele velho rango, né? Diferenciado, que comida, viu, pessoal? Vale a pena você vir pra cá, vai passar o dia, né? Então você pega aquele almoço aqui na barraca. O pessoal aqui, ele aluga também a lancha exclusiva, né? Se você quer vir fazer o passeio só, você pode vir, aluga uma lancha. Passa o dia aí, ó, desfrutando do melhor da ilha também. Bola dá para 12 pessoas, né? Bem confortável, segurança total aí, ó. Colete, e as vai lavar a mão. Pilotado. Partiu. Eu não quero agradecer, galera, vocês chegando agora, sejam muito bem-vindos. Ativa aí o sininho para ficar por todos os conteúdos. E deixa aquele like, né? Mais uma vez. Muito obrigado, valeu. Pessoal, vou deixar uma dica aí, você vindo para cá também tem carneiro, né? Carneiros tem um parceiro show de bola, menininho do Jets. Menininho, muito obrigado e tamo junto, meu nobre.